Então, essa é a situação. A diretoria do Flamengo tem que limpar o terreno, tirar jogadores que não têm mais o que acrescentar. E esse media training, 2017, 2018, os tempos do modo banana, simbolizam agora o modo banana 2.0. Rodolfo Landim cada vez é mais parecido na gestão do futebol com o seu antecessor, que ele tanto criticava. Salve, salve nação, saudações! Separei para vocês um trechinho do programa Posse de Bola do UOL Esportes. Já quero aproveitar aqui e dar os créditos de vídeo para o UOL Esportes. Link na descrição como créditos, canal aqui do YouTube. Muito bem, galera, o Mauro César falou bastante sobre a reformulação que o Flamengo tem que fazer e deve fazer, tem que ser feito, porque a gente está cansado já de ver jogadores que não querem mais correr em campo, né, cara? Eu falo claramente aqui do senhor Willian Arão, que é nítido. Várias vezes que o Flamengo toma gol, ele volta andando, dando trote. Isso a gente não deve aceitar. Isso a gente tem que cobrar sempre. O jogador, para vestir a camisa do Flamengo, não pode andar em campo. Tem que correr, cara. Tem que se esforçar, tem que dar o sangue, tem que honrar o manto sagrado. E isso não está acontecendo com vários jogadores do Flamengo, né? Então é o seguinte, eu separei aqui um trechinho do UOL Posse de Bola, onde Mauro César destaca os defeitos e erros do Flamengo e alguns jogadores que não dão mais, cara. Não dá mais para a gente aturar alguns jogadores aí deste elenco do Flamengo. Então, vamos aqui pro vídeo. Agora, sobre esse Flamengo, assim, eu acho que o Flamengo, pelo investimento que tem, ele não pode considerar normal nenhuma derrota, lugar nenhum do Brasil, contra ninguém. Ele tem que sempre chegar com o espírito de que ele pode ganhar. E tem que ficar pé da vida com qualquer derrota. Esse tem que ser o espírito de um time vencedor. Perdeu, mas o adversário é forte, mas você fica com raiva, dorme mal, volta para casa irritado. Assim que tem que ser. Não pode ser de outra maneira. Não se tolera de outra forma. E é isso que eu imagino que o torcedor espere. O torcedor fora a Flamimimi, que a Flamimimi só quer uma coisa, derrubar técnico, né? Só tem esse objetivo. Lá atrás nós falávamos, o problema do Flamengo não é só o técnico. Cansei de falar isso. Escrevi, falei, bati tambor. Não é só o Paulo Souza, ou era, né? Não era só o Paulo Souza. Evidente que não. O Paulo Souza veio para fazer o quê? Para mexer com tudo e deu no que deu. Não foi bancado e foi fritado. Foi fritado. O Dorival Júnior não vai fazer isso. E acho que não é ele que tem que fazer. Isso são os dirigentes. Romper os laços, escrevi agora há pouco, está no meu blog, romper os laços com esses jogadores. Acabou. Não dá mais. Não dá mais para Arão no Flamengo. Em outro clube, talvez ele consiga até jogar bem. Arão no Flamengo, chega. Diego Ribas, no final do jogo, entrou por quê? Chega. Diego Alves. E outros tantos. O Isla está saindo, vai para o Chile, já vai tarde. Não tem a menor condição, não acrescenta mais nada. Tem o Rodinei, tem vários jogadores no Flamengo que não tem mais o que fazer. Não é o Vitinho. Dorival Júnior que vai fazer essa mudança, gente. Se ele tentar fazer a mudança abrupta, se ele não tiver, o pessoal está chamando de que ele está fazendo acordo com o Centrão. Se ele não ficar no meio, fazendo meio campo com o Centrão, Vitinho, o que é que vai acontecer? Ele vai ser frutado também. Então não é o técnico, cara. O Dorival nem tem hoje no futebol brasileiro o tamanho para fazer isso. Ah, se fosse Jesus, faria. E a pancada ia estar comendo, porque o Jesus, certamente, se fosse aí do técnico, ele ia mudar tudo, gente. Você acha que ele ia escalar os caras por gratidão, por 2019? Você acha? Alguém acha que o Portuga ia escalar o Willian Arão pelo que ele fez em 19, se ele hoje faz o famoso walking football? Ontem, de novo, volta andando, andando para a área. Andando. A bola, primeiro, assim, o erro o jogo inteiro, né? O cruzamento, os dois gols saem de cruzamentos laterais e não há intensidade, disputa pela bola, fechar o espaço, bloquear o corredor. Não acontece. O Arana, no primeiro lance, cruza. Cabeceia o Keno, no meio dos zagueiros. Os zagueiros perdem pelo alto. O Diego faz a defesa até com um certo grau de dificuldade. E o Vitinho, que estava junto ali com o Nacho, também faz o walking football, começa a trotar. O Nacho acompanha a jogada até o final. Se o Vitinho acompanha com ele, na pior das hipóteses, o jogador do Atlético finaliza disputando a bola com o jogador do Flamengo. Mas você acha que o Vitinho, nessa altura da carreira, ele será capaz de fazer isso, disputar uma bola até o final? Não vai disputar. Do outro lado, o Everton Ribeiro, cada vez menos participativo, até porque ele ficando mais velho, né? E aí o Arana cruza com toda a liberdade. No segundo gol é o Mariano, que tem liberdade para cruzar de novo. Perdem na cabeça os zagueiros, aí foi o Hulk. E o Ademir entra na área e ninguém acompanha. O Arão está lá na frente andando. O vídeo mostra claramente, está o vídeo nas redes sociais, quem viu o jogo. Ele volta no trotezinho, andando ali, assim, sem nenhuma pressa. Ele não corre para tentar acompanhar. Caramba, o cara está solto na área. Vou grudar nele, né? Até o instinto manda.
E aí, quando o sujeito vai finalizar, você chega junto. Não, entrou no segundo tempo, cara. Jogou metade do jogo. E aí eu pensei aqui, até pus no meu blog, alguns trechos, né? Saindo de campo, o Arão deu entrevista para o Eric Faria. Aí ele fala, parece clichê, mas é o início de um trabalho. Ele acha que está começando mais um trabalho, não está, meu amigo. Está trocando pneu com o carro andando. Vamos ver o que a gente fez de errado. Vamos ver o que a gente fez de errado. Ele não sabe. Em 2019, estávamos 10 pontos atrás em determinado momento. Disso. Ele está em 2019 ainda. O William Arão, gente, não percebeu que estamos em 2022. Aí você pega a entrevista da semana anterior, Diego Ribas, depois da derrota para o Internacional. Eu achei ontem pior do que contra o Inter. Time mais inofensivo ainda. Aspas para Diego Ribas, ainda capitão do Flamengo, ainda camisa 10 do Flamengo, pasmem. Agora é o momento de trabalhar muito e falar pouco. Temos muito o que corrigir e vamos corrigir. Logo estaremos onde o Flamengo deve estar, que é na parte de cima da tabela. Oh, com base em quê Diego Ribas falou isso contra o Internacional? Na imaginação dele ou é o media training? Aí mais adiante, ontem, a Isabelle Costa, jornalista, entrevistou o Diogo Alves. Aspas para o Diogo Alves. Eu posso estar vivendo meus últimos meses no clube, com certeza vai ser assim. Eu só tenho a agradecer o carinho da torcida dos jogadores. Estamos aqui para defender o Flamengo e blá, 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 blá. Gente, esses caras vão ter mais o que fazer no Flamengo. Talvez até possa um ou outro ser útil no clube aqui, no outro ali, separado, junto, sei lá como. Cabe a Rodolfo Landim e Marcos Braz romper os laços, desapegar. O Flamengo urgentemente precisa limpar o seu elenco. Negocia, não quer negociar? Paga salário até o final da temporada e deixa o cara lá, mas não joga mais. Mudar tudo, deixar o técnico à vontade. Ah, mas não vai ter volante. Dane-se, bota o Daniel Cabral da base, que é de seleção de base, tem 20 anos. Põe para jogar. Faz como o Santos faz, como o Fluminense faz. Põe para jogar. Como é que entrou o André? Todo mundo gosta do André hoje. Sabe como é que o André estreou no Fluminense, no jogo grande? Fla-Flu do ano passado, 1-0, gol dele. Em Itaquera. Nunca mais saiu do time. Era o Roger Machado, técnico. Já mudou o Fluminense de técnico algumas vezes, tá lá. Todo mundo tem olho no André, né? Vai pra Europa já, porque é muito bom, tem nível pra isso. É isso que o Flamengo vai ter que fazer, gente. A temporada no Brasileiro, ficar falando em título, distância do Palmeiras, é até piada. O Flamengo tem a menor condição de brigar por nada, pelo futebol que apresenta, não só pela matemática. Então, cabe esses dois... Não adianta pedir hashtag, gente. Torcedor, fora, Andinho, fora. Mas não vai sair por causa de hashtag. É até ingênuo isso. Ah, vou fazer uma hashtag contra o presidente do Flamengo. Não vai sair. Você pode fazer a hashtag, pode pentear o cabelo para cima, para baixo, virar de cabeça para baixo, cambalhota, não vai acontecer nada, eles não vão sair. E também quem vai entrar se sair também, não sei se vai ser melhor. Então tem que pedir o quê? Mudanças, é isso que o torcedor pode pedir. Esses jogadores têm ótimos serviços prestados ao Flamengo, mas não tem mais condição. E ontem ficou muito claro. E cabe agora ao Dorival também desapegar. Por exemplo, Vitinho, ele colocou em campo ontem, com base na memória que ele tem de 2018. Quando ele foi o técnico, o Vitinho teve boas partidas com ele. Boas partidas com ele, especialmente o jogo contra o Corinthians, que foi 3-0 em Itaquera, com 2 gols do Paquetá. Ele deu 2 ou 3 assistências, jogou muito bem. Então, na cabeça do Dorival, é aquele Vitinho, mas aquilo do Dorival foi em 2018. Nós estamos em 22. O Vitinho é isso aí. É um jogador distante do jogo, às vezes indolente, não é participativo, sem a bola, e aí não dá para jogar assim. Não tem como jogar dessa maneira. E a presença de caras assim torna mais difícil ainda você ter o Pedro junto com o Gabigol, porque você tem menos intensidade ainda. Então você precisa mudar isso aí. O Flamengo tem que jogar com Cebolinha, tem que colocar o Vitor Hugo da base para jogar e mesclar com alguns caras mais experientes do time para manter ali um certo equilíbrio. Esses jogadores não têm mais o que oferecer ao Flamengo. Isso tem que ser enfrentado, isso tem que ser visto de frente. Não dá para ficar, vai esperar o ano que vem, vai esperar terminar contrato. Não, negocie com cada um. Olha, nós temos aqui uma situação X, achamos isso, uma avaliação técnica. O que você quer fazer? Quer continuar? Então tudo bem, passa lá no caixa, recebe, mas não joga mais. Tira esse pessoal, limpa o terreno para o técnico poder trabalhar. E é um técnico que gosta de jogar com atletas jovens. Mas ele não vai fazer essa operação. Até porque ele não é bobo. Ele sabe muito bem o que aconteceu com o seu antecessor. O antecessor chegou... Como é que era o Paulo Sousa nas coletivas? Era direto, criticava jogador, criticava... Às vezes faltava criticar até ele mesmo, é verdade. Mas criticava atuações individuais ruins. Foi fritado. Aí o cara que herdou o lugar, ele vai fazer... Não vai fazer a mesma coisa. Óbvio que não vai. Não estou dizendo que é certo, tá? Estou dizendo que eu acho que vai ser. Não vai fazer. Porque não vai ser kamikaze. Ele quer um emprego, ele quer ficar ali, ele quer ver se ele espera mudar isso aí, conseguir sucesso no clube. É óbvio, é evidente, falar por quê. Então, essa é a situação. A diretoria do Flamengo tem que limpar o terreno, tirar jogadores que não tem mais o que acrescentar. E esse media training 2017, 2018, os tempos do modo banana, simbolizam agora o modo banana 2.0. Rodolfo Landim cada vez é mais parecido na gestão do futebol com o seu antecessor, que ele tanto criticava. Cada vez mais parecido. Os erros são muito próximos.
Se o antecessor do Rodolfo Landim tinha os protegidos, lembra? Márcio Araújo, Rodinei, Gabriel, lembra do Gabriel? Rafael Vaz, aqueles jogadores que o Flamengo tinha na época. O Landim, silenciosamente, também parece proteger os jogadores de 2019, porque não tem nenhuma atitude. Ele e o Marcos Braz. Mas ele é o presidente. Ele tem a tal da caneta. E falava, antes de ser presidente, lembra da entrevista que ele deu longa ao Benjamin Bach na Fox Sports na época, em novembro de 2018, que não tolera a derrota, que não ia aceitar isso, que seria como ele fazia nas empresas dele, se não é capaz, sai, põe outro. A oportunidade está aí para mostrar realmente essa capacidade que até agora ele não apresentou. Não tem. Claramente não tem. E parece cada vez mais com o seu antecessor. O problema... Tá aí, galera. Só um trechinho aqui do programa UOL Posse de Bola, né, cara? Do UOL Sport. Link na descrição para você acompanhar o programa na íntegra. Cara, tô com o Mauro, cara. O Flamengo precisa renovar o elenco, precisa de uma reformulação, precisa dar chances para os meninos da base, né? A gente tem aí grandes jogadores da base, né? A gente precisa arriscar também, porque que outros times, quando necessitam, vão até a base e o Flamengo não vai até a base. Por quê? Cara, tem que acreditar na base também. Temos bons jogadores, boas peças. O Everton Cebolinha foi contratado, só que ele só pode jogar dia 18 de julho. Cara, daqui a um mês quase, né? Daqui a 28 dias. É muito tempo, né, galera? Então, tem que colocar, tem que fazer experimentos. Estes jogadores como Arão, Vitinho... Aí você pega Rodinei, você pega Diego Ribas, Diego Alves, o Santos já tá treinando. Coloca o Santos no gol, cara. Eu sei que o Diego ontem não comprometeu, não foi culpa dele e tal. Fez uma boa defesa no segundo gol. Mas, meu amigo, o Santos é goleiro de seleção brasileira. Ele foi contratado para isso. Valeu, galera. Muito obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Tamo juntos e vamos cobrar para esse time melhorar. Saudações e fui!